Bom dia! Começa agora mais um Fórum Café nesta sexta-feira, 19 de junho de 2020. Eu sou Dri De Lorenz e hoje aqui estou substituindo o nosso querido Plínio Teodoro, que está com uma merecida folga nesta sexta-feira. E hoje a gente tem bastante assunto aqui para falar, depois de ontem, depois dessa semana, na verdade, começou quente lá na segunda-feira com prisão da Sarah Winter. Ontem teve prisão do Queiroz, saída do Entraube, muita coisa aqui para falar. E hoje a gente tem vários desdobramentos aí dessa prisão no Queiroz. Tem denúncia aí do MP de que o Queiroz pagou pelo menos 116 boletos do Flávio Bolsonaro. Tem depósito, repasse do Adriano da Nóbrega, aquele ex-capitão do BOPE, de 400 mil para conta do Queiroz. Tem muita coisa para falar e a gente vai receber hoje o deputado federal do PT de Minas Gerais, Rogério Correia. E vou antes chamar aqui minha querida Eli, companheira de hoje aqui do jornal, vou dar um giro para a galera que está aqui já assistindo, tomando um café. Bárbara, Matilde, bom dia para todo mundo. Eli, bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, Dri. Que delícia dividir com você hoje. Mulherada aqui. Não é? Já falei, estou sempre dizendo, a gente já está pronta para dominar o mundo. Pinky e cérebro, praticamente. É isso, não é? Então, como a Dri está falando, hoje a gente vai ver, então, a maioria dos desdobramentos do que aconteceu do dia de ontem. Então, Queiroz pagou mensalidade de escola de filhas de Flávio Bolsonaro a Frema Promotores. Então, a gente está vendo a utilização do dinheiro público para pagar contas particulares. Queiroz dizia ter acesso à cúpula de cima em mensagens obtidas pelo MP. Ele realmente já se sentia parte desse processo. Ele não imaginava que ia ter que ficar preso durante um ano dentro de uma chácara, né, Dri? Não, então, e essa questão aí dos boletos, né? Foram 116 boletos, valor de 162 mil reais, e ele teria pago, inclusive, mensalidade de escola, plano de saúde, várias contas aí da família do Flávio Bolsonaro. Acho que a gente já podia chamar aqui o Rogério, para ele comentar como que ele vê agora essa situação do Flávio, né, que se complica. Bora lá. Bom dia, Rogério. Bom Bom dia. dia. Bom dia, Dri. Bom dia, Eliane. Parabéns aí às mulheres. É o Pink e o cérebro, né? É o Dominando. pink e o cérebro. É isso. Ainda bem, tomara que domine. Temos planos maléficos para esse mundo. Isso. Rogério, ontem a gente teve aí a prisão do Queiroz, hoje a gente vê aí várias novas denúncias aí que implicam o Flávio Bolsonaro, que já disse uma certa vez que não tinha nada a ver com isso. Primeiro disse que não tinha rompido com o Queiroz, depois chegou a atacar o Witzel, dizendo que o Queiroz era trabalhador. Ontem a gente viu ele escondido na casa do advogado do Flávio. Queria te perguntar como que você vê essa situação agora para o Flávio Bolsonaro, que isso implica e como você viu essa prisão de ontem? Rodrigo, primeiro, ele não era advogado só do Flávio, é advogado também Claro, também. de Jair Bolsonaro. Isso é importante porque agora o presidente quer deixar a conta para o Flávio apenas. Mas, na verdade, Queiroz era amicíssimo do próprio presidente Jair Bolsonaro. Quando eles se conheceram, o Flávio era criança. Então, o Queiroz é, sim, algo do presidente Jair Bolsonaro. Então, essa é a primeira questão. E o advogado era o advogado da família. Agora, o importante de frisar nesta prisão e neste quadro todo de ontem é agora a ligação com as milícias. Então, veja bem, além do pagamento das contas do Flávio, contas de filho do Flávio em escola, plano de saúde. Por que que o Queiroz fazia isso? Ele recolhia apenas as rachadinhas? Agora está ficando claro que não. Saiu uma outra notícia de que o Adriano da Nóbrega, que era um chefe miliciano lá no Rio das Pedras, no Rio de Janeiro, fazia depósito na conta do Queiroz.
esta mesma conta que pagava também boleto da filha do Flávio e plano de saúde do Flávio. Ou seja, o dinheiro do Adriano, que era dinheiro das milícias, pagava a conta de Flávio Bolsonaro. A gravidade, portanto, é maior ainda. Já não se tem apenas as rachadinhas, o que já seria um crime potencial para prisão. Agora vai se vendo que o dinheiro da milícia também servia aos Bolsonaros. Provavelmente serviu para as campanhas e assim por diante. Por isso, Bolsonaro protegia as milícias e recebia delas. O valor, não sei se vocês viram, que o Adriano depositou para o Queiroz foi de pelo menos R$400 mil, que vinham de onde? De restaurantes do Adriano e da mãe dele. Esses restaurantes ficavam lá no Rio das Pedras, que é a área de milícia, e a mãe e a ex-mulher do Adriano, que eram funcionários fantasmas, faziam o repasse e eram donas deste restaurante. O restaurante funciona para lavar dinheiro. Então, as milícias vão até as pessoas, aos comerciantes locais, as pessoas em geral do morro, do Rio das Pedras, assim como eles agem outros, abocanham dinheiro, pegam propina, obrigam as pessoas a pagarem para essas milícias, e essas milícias, então, se organizam no poder público. Onde? Flávio Bolsonaro, Jair Bolsonaro, e sustentam a campanha deles, inclusive. Então, é isso que vai ser revelado agora no Brasil com mais clareza. A ligação dos gabinetes dele com as milícias. E, portanto, a rachadinha era apenas um dos instrumentos de acumular riqueza, mas a outra vinha também pelo apoio que davam e ajudavam a organizar as milícias. É gravíssimo. A partir de ontem, Bolsonaro é um cadáver que está lá na presidência da República. Porque eu pergunto, quem das Forças Armadas agora vai querer entrar numa aventura golpista para sustentar Queiroz, as milícias e a família do Bolsonaro? Então, Dri, Eliane, o negócio está pegando. Está pegando. A gente tem vídeo. Você quer colocar o vídeo? Só para a gente começar a nossa manhã se divertindo um pouquinho, porque já houve em um momento, algum tempo atrás, uns meses atrás, um haitiano que teve a coragem de dizer para o Bolsonaro para ele desistir, porque ele já tinha, já não era mais o presidente. Vamos ver esse vídeo? Você está entendendo bem, você está entendendo, estou falando brasileiro. Bolsonaro acabou. Você está recebendo mensagem no meu celular. Todo mundo, todo brasileiro está recebendo mensagem no seu celular. Você está recebendo mensagem a desrespeito, mandar para você. Você não é presidente mais. Você não é presidente mais. Não precisa ver de si. Eu desrespeito, descobri que você não faz isso. Pois é. A princípio, o haitiano estava ali bastante preocupado com a questão do vírus, né? Era uma outra situação. O Bolsonaro estava no início do processo dele de negacionismo em relação à seriedade do coronavírus, e a gente agora está perto de 50 mil mortos, mais de 1 milhão de pessoas infectadas, com certeza, se a gente for levar em consideração a subnotificação. O que você prevê daqui para frente? A gente tem visto também a movimentação em relação à questão do impeachment, e depois a gente queria comentar sobre isso também mais profundamente. Olha, Eliane, o haitiano parece que tinha uma boca santa, né? Ele fez a previsão realmente do que acontece com o governo Bolsonaro nos dias de hoje. Ele está tentando se segurar agora através do Centrão. É a última expectativa dele. Eu disse, com o caso de ontem, não acredito que as Forças Armadas vão dar um tiro no escuro para sustentar essa bandidagem do Queiroz que está vindo à tona e que vai ligar direto à cozinha do Bolsonaro. Não tem como ele desvencilhar e dizer que era problema do filho dele, Flávio, e assim por diante. Não, isso já está no colo dele. E, portanto, duvido que as Forças Armadas tenham essa intenção golpista para manter lá uma quadrilha miliciana que vai cada vez mais aparecendo e se tornando claro, como nós vimos no dia de ontem e hoje, né, com as repercussões. Esta questão que eu citei, do dinheiro do Adriano,
na conta do Queiroz, para o Queiroz pagar as contas da família Bolsonaro, é dinheiro da milícia para pagar a família Bolsonaro. É isso que tem que ser dito com todas as letras. E este Adriano está ligado também ao escritório do crime. O escritório do crime foi o responsável pelo assassinato e morte de Marielle Franco. Então, isso puxa outro fio desencapado. Então, é muito fio desencapado nesta novela do bolsonarismo. Mas, para quem conhece minimamente como é que ele funcionou na política, as causas que ele defendia na Câmara Federal, fica claro esta relação com a bandidagem miliciana do Bolsonaro e da sua família. Então, ele é um governo hoje, por isso que eu digo, em apuros, um governo que pode, como disse o Haitiano, terminar mesmo. É claro. E vai depender aí ainda de alguns fatores. Um deles chama-se, e talvez o principal, a mobilização popular em torno do movimento fora Bolsonaro e do impeachment. Este movimento, por ora, é um movimento ainda restrito por causa da pandemia. As pessoas, evidentemente, têm que se resguardar, não dá para a gente chamar amplos movimentos agora, de uma vez só, sem tomar os cuidados com que a pandemia aponta. Bem porque a pandemia, ao invés de estar diminuindo, ela ainda, infelizmente, está em alta por conta também da política do Bolsonaro, mas vamos dizer isso daqui a pouco. Então, como ainda está em ascensão, nós temos mais de 1 milhão de infectados, na verdade, a conta que fazem é 5 vezes mais. Então, nós devemos ter no Brasil pelo menos 5 milhões de pessoas infectadas. E já estamos chegando a 50 mil mortes. E se depender do Bolsonaro, isso simplesmente amplia. Não existe política para reter, deter, para minimizar os danos da pandemia. Então, vai criando um homicídio. Agora, assim que o povo puder sair às ruas, com certeza vai sair. O governo Bolsonaro acumula agora tanto desgaste moral, ético, da ligação com as milícias, da prisão do Queiroz, quanto também do homicídio que acontece na pandemia, que o governo tem a responsabilidade extrema por isso, e o agravamento da fome, da miséria, a crise econômica que não para, pelo contrário, no Brasil mais se aprofunda, tudo isso vira um caldeirão. Havendo mobilização popular, o impeachment é uma das possibilidades, e o Rodrigo Maia vai acabar tendo que abrir esse procedimento para discussão. Esse é um. Tem outros, o Eliane e Dri, e são também os casos que estão sendo averiguados no STF. O atentado à democracia está nas mãos do Alexandre Moraes, as fake news. Se o Supremo denunciar o Bolsonaro por crime comum, e tem também a participação dele nas manifestações que não respeitaram as quarentenas e o isolamento social, qualquer uma dessas denúncias que chegar à Câmara pedindo para ser apurado, precisa de 2/3 que a Câmara libere o STF para apuração. Se isso for liberado, ele é afastado em 180 dias. Então, o desenho, né, da possibilidade do fim do governo Bolsonaro, ele está colocado. Temos que saber o que vem no lugar, como proceder do ponto de vista democrático, mas essa é uma discussão que está rolando em Brasília, né? Rogério, essa semana a gente viu aí que teve uma reação do Supremo, né? A semana começou com prisão da Sarah Winter, depois a gente teve aí derrota do bolsonarismo no Supremo, quebra de sigilo bancário de parlamentares bolsonaristas. Ontem teve essa ação aí das polícias do Rio e São Paulo prendendo Queiroz, agora a gente vê o MP para cima do Flávio. E eu queria perguntar se essa reação já se colou em protestos e tal. A gente viu nos últimos 2 domingos as pessoas indo para a rua contra o Bolsonaro. E isso antes só tinha atos pró-Bolsonaro. Então, há 2 domingos que os militantes antifascistas, antirracistas e anti-Bolsonaro, né, ocuparam as ruas, tirando o monopólio aí que era dos bolsonaristas. Você acha que isso, de certa forma, influenciou para essa reação que parece até a vida das instituições contra aí o bolsonarismo, que só atacava, né? E aí eu quero inserir na pergunta de Dri a participação das mulheres nessa luta agora anti-Bolsonaro, com esse movimento que a princípio está só na internet, né? Que é Mulheres Derrubam Bolsonaro, que tem sido uma ação que já reúne
milhares de mulheres no Brasil inteiro, de pelo menos 15 entidades e muitas que não são de nenhuma entidade, incluindo também as mulheres trans e travestis nessa luta contra Bolsonaro. Bem, vocês apontaram questões que são pertinentes e que vão ajudar, com certeza, a mover esse fim do governo Bolsonaro, que são os movimentos que começam a aparecer anti-Bolsonaro pelo país afora, e que tem, além dos partidos de esquerda, dos movimentos sociais organizados, das centrais sindicais, da Frente Brasil Popular, Frente Povo Sem Medo, que são movimentos fundamentais de organização popular dos trabalhadores e do povo, começam a aparecer também outros elementos e outras organizações antibolsonaristas que surgem dessa necessidade. Eliane citou a questão das mulheres, que são mais atingidas ainda, tanto com a pandemia quanto com o governo Bolsonaro, porque ele é um governo também misógino e, portanto, ataca as reivindicações das mulheres e o feminismo com muita força. Então, as mulheres reagem mais. Este é um elemento importante. Então, isso que aparece nas internets, Eliane, daqui a pouco vai para as ruas. Um outro fator fundamental, as torcidas organizadas antifascistas, os antifas, que surgem via também um movimento muito importante, interessante, que vem da juventude das periferias, em especial os jovens negros e as jovens negras, que também são os mais atingidos nessas periferias do Brasil afora. Eles estão numa mobilização intensa. Outro dia, um dirigente da torcida organizada do Corinthians esteve na direção nacional do PT fazendo um relato. Inclusive, esse domingo, agora, dia 21, eles estão indo do Brasil inteiro, torcidas organizadas, para fazer um manifesto anti-Bolsonaro. E isso se junta também à violência policial que ocorre há muito nas periferias da cidade e que estes jovens agora despertam para isso, a partir, inclusive, do que acontece nos Estados Unidos, onde a juventude negra saiu às ruas, teve apoio, inclusive, de jovens brancos e brancas, e nos Estados Unidos colocaram o Trump no curé. Aqui, esse movimento também começa a se repetir. Então, o bolsonarismo fez com que aumentasse a violência contra o povo pobre nas periferias. As milícias e, às vezes, policiais que não têm consciência, policiais que têm proximidade com as milícias, passaram a ter um abuso da violência ainda maior, causando, portanto, uma revolta justa nesta população de periferia nos grandes centros. Ela está reagindo e indo contra o bolsonarismo. Essa mesma juventude não tem como ficar em casa. Uhum. Porque o Bolsonaro não permite, ele não paga os R$600, é outra coisa que nós precisamos dizer, ele não garante o emprego dos trabalhadores, ele desdenha do vírus, ele incentiva que os comércios se abram sem garantir que os trabalhadores tenham emprego e que o crédito chegue ao pequeno e micro. Então, ele próprio empurra as pessoas para as ruas e as pessoas vão se contaminando, ficando doentes e agora estão reagindo. Como é que elas ficam em casa ou nos seus bairros, nas periferias, esperando a morte chegar? Então, elas reagem. Então, os movimentos são movimentos que, certamente, esse caldeirão que ferra precisa de uma saída democrática. Essa é a discussão, então, que eu comecei a falar. Como é que nós vamos fazer este movimento, buscar o fim do governo Bolsonaro e apresentar ao Brasil um debate democrático para que se saia disso com uma nova política? Porque agora começam a aparecer, quando o governo começa a desabar, também aqueles que querem fazer uma transição por cima, foi isso que o Lula quis dizer, para que as coisas se mantenham como estão. Com a mesma política econômica, com o mesmo arrocho, com a mesma repressão aos pobres, aos negros, às mulheres. Então, agora é hora, pessoal, da gente ver. E este movimento precisa dar luz a um outro tipo de política mais justa no Brasil. Essa é a discussão que a esquerda precisa de fazer. Weintraub saiu do ministério. Mas, antes de sair, ele conseguiu revogar uma lei que, para mim, tem muito cara de revanchismo contra os movimentos negros, que é a revogação da lei que permite a criação de sistema de cotas nas pós-graduações das universidades públicas do Brasil.
com isso, ele não vai conseguir parar a movimentação dessas pessoas que já estão em movimento, mas vai dificultar o acesso. Que para a gente, já, o que já é importante é que você consiga ter o acesso, porque já existe uma série de coisas que fazem com que as pessoas não consigam entrar. Exige línguas, exige uma série de coisas que, as pessoas, que nós, negros, a gente tem muita dificuldade para ter acesso. Mas a gente percebe que isso foi a marca que ele quis deixar na história dele, nesse processo de passagem por esse governo. E para mim também tem um recado muito claro. Negros, vocês não terão acesso, porque a gente não quer que vocês tenham acesso. E aí, muitas vezes, eu tenho participado de alguns debates online, inclusive participei de um debate com o pessoal do PT do Rio de Janeiro, e eles me perguntaram por que os negros não entram mais na seara política. E aí eu pergunto a você, o que o PT em Minas ou dentro da nacional do PT tem pensado para esse processo de inserção das pautas do movimento negro dentro do partido? Eliane, primeiro, essa medida do Weintraub, nós vamos revogá-la com certeza. O Weintraub, como fascista, ele é também racista. E por isso esse ataque que ele desfechou ao final, já sabendo que ia sair, ao movimento negro. Mas nós vamos retirar essa medida dele com toda certeza. O próprio presidente Rodrigo Maia já anunciou que ou o governo que vem, ou o ministro que vem, retira isso, ou nós vamos fazer um projeto de lei, de decreto legislativo, revogando essa portaria. Então isso não vai vingar, não pode vingar. É um retrocesso muito grande e, aliás, o Supremo, no ano passado, no ano retrasado, ele estabeleceu que a política de cotas é legítima e precisa ser feita. Então, isso é constitucional. Inconstitucional é a medida que ele fez. Então, com certeza, isso vai cair. Agora, é preciso que esta pauta esteja vinculada nos partidos de esquerda com mais força, tanto do ponto de vista de um programa, porque não tem como no Brasil separar a luta de classes da luta de raças, isso é intrínseco uma com a outra, nós precisamos fazer a abordagem mais completa dessas duas questões no Brasil e inserir nas disputas políticas negros e negras. Eu vejo, por exemplo, com bons olhos candidaturas que vamos ter em Salvador, de uma mulher negra, eu vejo com bons olhos, e muito bons olhos, a candidatura da Benedita no Rio de Janeiro. Aqui em Belo Horizonte, o PT discute candidatura própria, mas o PSOL lançou a candidatura da deputada Áurea Carolina, que é uma jovem negra também de periferia, que é muito bem visto. Pode ser até que consigamos fazer alguma aliança para estabelecer uma dobrada. Então, enfim, eu acho que as mulheres negras e os homens negros passam agora a ter uma função e uma participação mais efetiva na política. Este é um ponto que é uma conquista desses movimentos, viu? E essa questão que veio, esses ventos que sopram nos Estados Unidos, ajudam muito, até na compreensão da esquerda, de vincular a luta de classes com a luta de raças. Ela precisa estar vinculada, sim. E é preciso a compreensão do povo brasileiro sobre esta pauta que o movimento negro coloca, ou tenta colocar há muito tempo no Brasil, e é obstruída pelo racismo mesmo, é obstruída pelo preconceito. Agora está na hora de aflorar. Queria dar um giro aqui ali no nosso chat, tem vários comentários, a Elza Vieira, nossa membra, as mulheres fazem a diferença sempre, José Eugênio Campos diz, Rogério Correia, você é um deputado que enche de orgulho o povo mineiro, Rita Jacques aqui, somos 70%, a Flávia Moraes, bom dia, está sempre aqui no canal conosco, que bom ver Rogério Correia por aqui. Ana Odaime, vai Corinthians aqui. Tem também aqui, tem o Raimundo, estou muito triste, porque não pude ir para as ruas, pois sou de grupo de risco, mas vamos derrubar esse genocida. E tem várias questões aqui, uma delas é sobre o impeachment, se será de imediato, se vai demorar, que depois eu queria perguntar também para o Rogério, em meio a essa distribuição aí dos cargos,
para o Centrão, né, essa aliança aí com o Centrão, é, se agora e ainda como que fica essa situação, se vai, se isso, o impeachment é, não fica distante diante dessa aliança com o Centrão. E também perguntaram aqui sobre esse Ministério dos Notáveis, que já teria sido apontado aí como uma solução dos militares, que remete aí a 92, quando o Collor estava encarando aí o início do impeachment. Então, tem essas duas perguntas para o Rogério, essa questão da aliança do Centrão, se não torna aí o impeachment um pouco mais distante, e essa questão de um Ministério de Notáveis, lembrando que o Brasil amanheceu hoje sem ministro da Educação, está há mais de 30 dias sem ministro da Saúde, e também não temos ninguém na Secretaria de Cultura, ou seja, Educação, Saúde e Cultura, sem ninguém, né, responsável. Que coisa, né? É um caos, esse governo é um caos. Olha, vamos lá por parte. Centrão. O Centrão agora colocou um preço mais caro, né, depois dessa do Queiroz. Eles estavam na negociação e nós sentimos no Congresso Nacional, na Câmara Federal, onde eu estou lá mais particularmente, nós sentimos uma diferença, sim. O governo mais organizado, governo leia-se Centrão, o governo passou ao Centrão o comando lá na casa, na Câmara. Então o Centrão passou a comandar e aqueles bolsonaristas foram escanteados. O próprio filho do Bolsonaro sumiu. Então, os bolsonaristas foram colocados de lado e o Centrão passou a assumir a pauta. E começou a tentar, portanto, aprovar as pautas econômicas reacionárias do Paulo Guedes e voltar com elas. Mas isso não é uma tarefa simples dele fazer, porque, primeiro, tem a resistência da esquerda. Segundo, é uma pauta que, em plena pandemia, você vai aprofundar o corte de direitos. Isso também é um problema que eles estão tendo. E terceiro, que eles não estão em sintonia fina, absoluta ainda, com partidos da direita, que hoje são chamados de centro, né? De repente o DEM virou centro. Mas esses partidos da direita, ou seja, que não são da ultradireita, não têm sintonia tão fina com os interesses do Centrão. Então o jogo na Câmara está embolado, com o Centrão tentando tomar iniciativa, claro, pelos cargos que vem ganhando, e pelas verbas que são liberadas para eles do ponto de vista de emendas parlamentares. O problema é que vem o caso Queiroz, e o Centrão, então, desaba. E começa outros setores a pedir mais ao Bolsonaro. O preço fica mais caro. E a própria ação do Centrão fica dificultada. Ontem nós já vimos eles todos desarticulados novamente na Câmara Federal. Então, como eu disse, é muito fio desencapado. Na hora que eles acham que estão arrumando, toma um choque de um lugar. O governo Bolsonaro é cheio disso. E não vai parar. Então, a tendência é que essa crise aumente. Se a crise aumentar muito, o Centrão pula fora. Se houver movimentos sociais, movimento de massa, daqui a pouco o Centrão pula fora. O Centrão é ávido por cargos, é movido desta forma. Essa é a característica do Centrão. Se o governo é incapaz de oferecer o que eles querem, para que, que eles vão ficar neste barco que já está afundando? Pulam, evidentemente, fora. É o que eu acho que vai, em algum momento, acabar acontecendo. Mas, por enquanto, o que o Bolsonaro está apostando é no Centrão. Então, veja bem, ele que assumiu o governo, todo valentão, chamando tudo de velha política, que ele iria inovar, que ele não ia dar cargo, que ele não ia fazer acordo, fazendo bravatas, depois ofendendo os poderes, topando briga com o Supremo Tribunal Federal, com a Câmara Federal, com o Congresso Nacional, dizendo que ia botar os bolsonaristas e a sua, né, horda de fascistas nas ruas para poder comandar o Brasil de lá e através da força, ele já começa a miar. Ele hoje é refém do Centrão. Então, o governo Bolsonaro, por isso que eu digo, o Bolsonaro já é um cadáver político. Aquilo que ele blefa agora, aquilo que ele rosna, vira blefe. Ou seja, eu vou colocar as forças armadas para proteger o meu governo. Será? Eu acho que hoje em Brasília pouca gente acredita nisso. E com o desenvolvimento do caso Queiroz, isso vai piorar para o lado do Bolsonaro. Por isso demanda, evidentemente, tempo. Não significa que o governo dele esteja morto. Às vezes a pessoa vê eu falando isso, eu sou muito otimista, pessoas acham que já está tudo desmoronando. Não, ele tem elementos ainda. Um deles é o elemento Centrão.
Mas veja bem, isso já é outro governo. É, vincula isso com essa ideia de ministros notáveis, nessa eu ainda não tinha visto, para poder coordenar, mas já é um sinal de que as Forças Armadas dizem, olha, Bolsonaro já era. Nós vamos agora ver uma outra alternativa de manter o governo Bolsonaro sem o Bolsonaro. Isso sim é possível. Já falaram em parlamentarismo branco, com o Rodrigo Maia comandando, agora vem essa ideia dos ministeriáveis, né, ministros notáveis. Isto sim, pode ser uma das alternativas que as elites têm para não retirar o governo, mas para escantear Bolsonaro e comandar por outras vias e com outras pessoas o mesmo programa reacionário deles, que eu queria daqui a pouco falar. Esta é a saída que eu acho que a direita e que as elites vão tentar no Brasil. Agora, isso é o que a esquerda precisa colocar, e as forças populares, não só a esquerda, as forças democráticas, populares e progressistas, precisa colocar nas ruas o nosso povo, entendendo que esta saída é prejudicial ao Brasil e ao povo brasileiro. E apresentar, o Lula falou isso na última reunião do Diretor Nacional, um programa junto com os partidos de esquerda e uma frente de esquerda, um programa para a saída da crise brasileira que está posta. Daqui a pouco eu falo nesse programa. Mas ele é essencial para que você aponte que esta alternativa que as elites estão colocando é uma, mas ela mantém a política econômica e a política social. Existe uma outra alternativa? Essa que nós precisamos mostrar ao nosso povo para que ele se mobilize. Eu ia fazer uma pergunta. Posso, Dri? Eu queria só trazer um dado, Eli, da terceira pesquisa Fórum. A Fórum tem feito pesquisas mensais, em abril foi a primeira, em maio a segunda, e agora em junho, de 10 a 13 de junho, foi realizada a terceira pesquisa Fórum. Tem um dos dados, além da avaliação do Bolsonaro, tem como que os brasileiros se definem de direita e de esquerda, mas tem uma, falando nessa crise, a gente tem aqui um crescimento das pessoas que tiveram contratos de trabalho suspensos. Então, em abril, 14,2% dos brasileiros tinham ficado sem trabalho, em maio, 16,1%, e agora, em junho, esse número cresceu para 25,6%, ou seja, 25% das pessoas tiveram seu contrato de trabalho suspenso. E quando a gente entra no recorte de gênero, esse índice é maior entre as mulheres, é 29,4% de mulheres que perderam seus trabalhos e os homens 21,2%. Quando a gente vai para recorte de escolaridade, quem tem ensino fundamental sobe para 30,8% que tiveram seus trabalhos suspensos, 24,5% quem tem ensino médio e 18,6% quem tem ensino superior. Ou seja, o efeito dessa crise é ainda maior para mulheres e ensino fundamental, ou seja, escolaridade mais baixa, que em geral tem os empregos, né, mais vulneráveis. Então, assim, isso é um dado também para depois ouvir o Rogério nessa questão da crise econômica. Queria dizer que profissionais com pós-graduação também está ficando complicado, porque o mercado acha que a gente é muito caro, né? Já escutei isso, estou terminando o doutorado e tem faculdade que diz, esconde que você tem doutorado porque vocês são muito caros. Então, bom, mas eu queria falar sobre a questão dos militares. Essa sempre foi uma questão muito cara para mim, porque me remete muito a tempos sombrios que a gente viveu na história recente. E a gente tem visto agora, nesse momento, e tem até uma matéria falando sobre isso no site da revista Fórum, depois deem lá uma olhada, falando que os militares estão trabalhando na possibilidade de Mourão ficar no lugar de Bolsonaro com a possibilidade do impeachment, e que também estão se articulando para evitar a cassação dessa chapa. Queria muito orar para todos... Opinião da Eliane Cantanhede, né, que é uma repercussão aí dela, colunista do Estadão, ela acredita aí que essa seja uma solução aí que esteja se encaminhando para a renúncia do Bolsonaro e uma solução Mourão.
Eu não sei o que... então, a gente está aqui só no processo de repercutir esse processo. Como é que você acha que isso está acontecendo? Você acha que realmente existe essa possibilidade de já haver... E aí, a gente está falando de um ministério, de pessoas mais capacitadas, ligadas ao Exército ou às Forças Armadas, eu acho que pode ser que Castanhede tenha alguma razão nessa análise que ela faz. O que você acha, Rogério? Bem, Dri, Eliane, veja bem, nós precisamos olhar essa conjuntura com lupa, e ela precisa estar sendo analisada constantemente, porque é uma conjuntura rápida e uma crise que se evolui também de forma meteórica. Esta crise que era inicialmente econômica, o governo Bolsonaro aprofundou, mesmo dizendo que estava melhorando no Brasil as coisas, não estavam. A crise econômica vem desde 2014, pelo menos. 2014, e depois veio acirrando, e depois com o golpe, a retirada da presidenta Dilma através de golpe, isso se aprofundou. E quando chegamos no governo Temer, a crise econômica já era grande e o crescimento do Brasil, que se prometia, não aconteceu. Com Paulo Guedes e Bolsonaro, tivemos um PIB de 1,1%, e esse ano, mesmo sem pandemia, seria menor. Com a pandemia, nós vamos ter uma crise econômica aí que já fala em menos 6, 7% de crescimento do PIB. Já estamos com mais 2 milhões de desemprego neste período de pandemia. Então, enfim, veja bem, a crise ela se aprofunda e leva com isso também, com esse tipo de governo, uma crise política enorme que esse governo Bolsonaro, com esses filhos desencapados. Que solução que as elites podem ter para manter esse procedimento agora? Então, nós falávamos desse. Um deles é, sim, o Mourão. As Forças Armadas têm tantos cargos no governo que podem não querer sair de lá. Encheram de generais, coronéis e assim por diante, de setores, né, da chefia das Forças Armadas no governo. Bem, vão tentar. Pode ser que uma das soluções que eles queiram é o Mourão. O que, que nós estamos lutando para colocar no lugar disso? Existe uma emenda constitucional que foi do Miro Teixeira, está para ser votada, ela precisa ser votada na Câmara. Nós temos que fazer um movimento para isso, que estabelece que, em processo de impeachment, ao invés de assumir o vice-presidente, convoca-se 90 dias novas eleições e realizam-se novas eleições. Essa que eu acho que é a saída que nós devemos lutar por ela, porque aí você vai rearrumar o processo democrático brasileiro com o povo, através de eleições, e não com essa saída conservadora por cima, porque ela não vai resolver. É isso um pouco que eu queria falar dessa questão do programa que nós estamos discutindo já, da esquerda apresentar o Brasil. Porque essa pandemia e essa crise chegou no nosso país no pior momento que nós podíamos ter, que é esse governo Bolsonaro. Então, é um governo destrutivo, né? O que, que a gente vê no governo? Nada dele veio para construir. Teve uma vez que o Bolsonaro falou isso, né? Eu vim para desconstruir. Eu achei aquilo tão interessante. Como que um presidente da República vem para desconstruir? Depois nós fomos vendo que é isso mesmo. E quando a pandemia chega, um governo que veio para desconstruir não consegue colocar nada no lugar. Então, o que, que precisava ser feito na pandemia? Em primeiro lugar, fortalecer o SUS, não é isso? O sistema de saúde. Olha, vamos dar condições aos hospitais, respiradores, vamos atrás, vamos fortalecer o SUS, mandar mais recursos. Não. O governo, pelo contrário, desdenhou, disse que era uma gripezinha, deixa isso para lá, deixa deteriorar, não tem nada de fortalecer o SUS. Aliás, falar nisso é entrar em choque com a política do Paulo Guedes. Depois, preciso socorrer o povo. A esquerda logo apresentou, vamos fazer uma renda emergencial, que chegamos a esses R$600 por proposta da oposição. O Bolsonaro não queria nada, no final o Paulo Guedes falou em R$200. Então eles não tinham que construir neste lugar. E o Paulo Guedes acha que isso é gastança. E, portanto, fez agora duas vezes, três vezes e acaba. Quando a miséria está aprofundando e você não pode acabar com a renda mínima. Os dados que você citou, Dri, tem um outro também interessante na fora. Eu vi a pesquisa.
a economia informal decresceu. Ah, isso é coisa boa, então decresceu a economia informal? Decresceu porque não conseguem ser sequer trabalhadores da economia informal. Hoje é o que nós chamamos de invisíveis. Nem na informalidade entram. Olha o dado assustador que nós tivemos. E decresceu muito a economia informal. No lugar nada, a não ser os R$600 que o Paulo Guedes agora fala que vai acabar com ela. Os estados e municípios, era para o governo socorrer. Lula fez isso. Quando teve a crise em 2008, o que o Lula fez? Repassou aos estados e municípios o recurso no pico do crescimento econômico e não da crise, para que os estados e municípios tivessem o recurso para continuar movendo a economia. O que o governo faz? Ele retrai, ele não repassa esse recurso, que foi aprovado é muito menor do que precisava, muito menos do que nós tínhamos aprovado na Câmara. Então, estados e municípios ficam também paralisados nesse processo. Ou seja, o governo não age. Tudo dele é para desconstruir, então ele não consegue colocar nada no lugar da pandemia. E tenta aprovar, em plena pandemia, medidas provisórias no sentido contrário. Né? Não vou me alongar, mas a medida provisória 905, retirando direitos dos trabalhadores, nós conseguimos fazer com que ela fosse arquivada. A 927, que eles apoiaram agora, tirando um monte de direito do trabalhador durante a pandemia, um retrocesso. A 936, que não garantiu o salário integral e a estabilidade, são as emendas que o Bolsonaro colocou. E agora tem a 922, que ele quer desestruturar o Estado, inclusive terminando com o concurso público. Essa está para caducar semana que vem. Precisamos até fazer um movimento, caduca MP 922, porque ela é destrutiva do Estado. E eu acho que nós vamos conseguir. Mas isso é o governo, o Futurice. O Futurice é a privatização das universidades. O Weintraub saiu sem conseguir. Então, nós também estamos tendo uma resistência muito grande ao que é esse bolsonarismo. Agora, manter saída Mourão, saída Bolsonaro escanteado com ministros, que eu não acredito que o Bolsonaro vá fazer uma renúncia. Ele vai lutar por essas questões até o fim. Se não tiver o elemento povo, ou o Bolsonaro se adapta ao centrão e a isso que as elites querem, para manter o que está, ou ele vai tensionar o tempo inteiro com os poderes. Então, o elemento povo passa a ser essencial. E aí a gente apresenta um programa para dividir renda, taxar os bancos, taxar as grandes fortunas, que são elementos que estão sendo colocados em outros países como um programa da esquerda para a saída da crise. Tem vários comentários aqui, Rita Jacques, taxação de fortunas pós-pandemia será muito necessário. Rita, lembra aqui do canal. Ana Odaine, Mourão é ditadura de novo, ela está comentando aqui. Carlos Lourenço diz que tudo está no cartão corporativo de Bolsonaro e no seu telefone celular. Orlando Júnior diz que o povo precisa parar de comentar pão e circo, a burguesia só se interessará em caçar a chapa depois que se esgotar o prazo para a convocação de novas eleições diretas. Tem vários comentários aqui, peçam o passaporte do Weintraub. Pois é, o Weintraub indicado para o Banco Mundial, né? Tem aqui o Jaqueline, chamem a Heloísa de Carvalho para falar como soube do esconderijo do Queiroz, pois a Heloísa esteve aqui no canal da Fórum recentemente, ela que tem até uma ação contra o seu pai, o Olavo de Carvalho, e ela mora em Atibaia, e realmente ela disse ontem que ela denunciou que o Queiroz estaria lá, não sei se ela que foi a responsável pela denúncia, enfim, mas ela estava lá na frente da ação com suco de laranja, a Heloísa. Gente, eu queria morar em Atibaia, tá ficando muito divertido lá. Tudo acontece em Atibaia, gente. Eu vi agora, o Eliane, um comentário bom de na internet. A Terra é plana, mas ela dá voltas. Não é? É isso. Atibaia. E o centro dessa terra plana é Atibaia. Quem com Atibaia fere, com Atibaia será ferido. Ai, gente do céu, que coisa. Deixa eu mais comentar maluco. Sobre o passaporte do Weintraub. Ontem eu falei nisso lá na. Eu e o deputado Ivan Valente. Nós tínhamos que reter esse passaporte do Weintraub mesmo. Ele vai para esse
Banco Mundial, livre, leve e solto, depois de ter cometido crime de racismo, crime contra a democracia, crime contra a saúde pública, crime contra a educação, ele vai livre, leve e solto para viajar por aí fora. Eu acho que o Supremo tem que ver isso mesmo. A outra coisa importante do Supremo ver é a segurança da mulher do Queiroz, da esposa do Queiroz e da filha do Queiroz. Elas correm risco. A esposa do Queiroz é quem fazia distribuição de muitos recursos da rachadinha e recursos esses advindos da milícia, né? Vamos relembrar que nós colocamos no início. Esse dinheiro da milícia, muito saía lá dos restaurantes do capitão da Nóbrega, né? Que foi assassinado, que era do escritório do crime, que mandou matar Marielle, escritório do crime, e esse dinheiro ia para a conta do Queiroz. A mulher do Queiroz distribuía esses recursos. Uma parte agora está sendo denunciada, era para pagar contas da família Bolsonaro. E outra parte, ela também fazia movimentação das milícias. Então, a mulher do Queiroz, ela é peça-chave, está foragida. Onde está ela? Agora mesmo aparece aí como arquivo morto. O capitão Adriano da Nóbrega apareceu aquilo, ele próprio dizendo que tinha o risco de virar arquivo, né? Arquivo morto. Então, é preciso que o STF cuide do Weintraub direitinho, porque ele não pode sair imune, livre, leve, solto, depois que fez tudo isso, esses crimes todos que cometeu, e nem a deixar a mulher do Queiroz aí correndo risco, viu? É muito perigoso mesmo. Ai, ai, ai. Eu queria repercutir aqui só com o deputado, que um outro dado da pesquisa mostra que o Bolsonaro ainda mantém essa taxa aí dos 30% de aprovação. A gente tem aqui, nessa pesquisa de junho, 35% de avaliação do presidente Jair Bolsonaro, de ótima e boa, mais um crescimento aí para 41% de ruim e péssimo. Mas a gente vê que ainda é alto, né? 35% de ótimo e bom. Como que a gente consegue caminhar para uma solução assim com esse índice ainda, né? De um a cada três brasileiros ainda aprovam esse governo? Eu queria inserir também, de novo, pegando o gancho na pergunta de Dri. A gente sabe também que os evangélicos e a maioria dos evangélicos que a gente vê hoje são de comunidades mais carentes, e eles pegam muito para essa área da sensibilidade, né? São muito bons nessa questão, nesse discurso dentro do cidadão de bem, que respeita a Deus e ama a família e tal. Mas a gente também tem visto que existe um problema que eu acho que pode ser o que a Dri falou agora, da gente tentar mudar essas pessoas. Você acha que existe alguma possibilidade da esquerda se aproximar dessas comunidades de uma forma que efetivamente faça essas pessoas verem que esse governo não está governando por elas nem para elas? Só deixa eu passar um comentário aqui do pessoal, já passo para o Rogério. A Rita está lembrando que, além da Heloísa, um deputado do PSOL estava lá em Atibaia, realmente, e eles já tinham postado em maio que o Queiroz estava lá em Atibaia, e a gente também ontem circulou a foto de que ele passou o ano novo lá na casa de Atibaia. E o Orlando está comentando aqui também, Orlando Júnior, que dizem que o Weintraub vai ter que ter um teste de redação como critério de admissão do Banco Mundial. Então, a gente não sabe se vai ter. E a Ana Odaine está lembrando também do crime contra os índios, já que naquela reunião ministerial ele disse que odeia, né, o termo os povos indígenas. E já queria pedir para o Rogério já ir na sua saudação final aí nessa fala agora. Ok, as observações foram muito bem feitas. Lembrando que ele passou o ano novo na casa do advogado do Jair Bolsonaro e do Flávio Bolsonaro. Então, olha a ligação aí desse advogado, não podemos esquecer isso. E estava um ano lá. Claro que o presidente Jair Bolsonaro sabia que ele estava lá,
E ele dava proteção ao Queiroz. Ele cansou de falar isso e o Flávio Bolsonaro também. Então, de fato, o parquinho está pegando fogo aí para o Bolsonaro. É, a questão dos evangélicos, eu diria o seguinte. Na questão da pandemia, o Bolsonaro entrou nisso e feriu muito esse pensamento e essa ideia que tem esse setor da população brasileira. Quando ele fala, e daí, eu não sou coveiro, isso é uma gripezinha, ele desdenha também do sentimento das pessoas, e deste, inclusive dessa parte da população, que é religiosa, que tem essa característica religiosa muito grande. Ora, como que uma pessoa que se diz evangélico, se diz cristão, pode dizer que a morte tem que ser desta forma desdenhada, que ele não pode fazer nada, que ele não socorre essas pessoas? Então, isto tem levado os próprios evangélicos uma contradição com os dirigentes das igrejas. Não sei se vocês viram uma outra pesquisa, mas caiu muito a credibilidade dos evangélicos com a direção das suas igrejas, com seus pastores. Começam a desconfiar desta direção que lhes vem sendo dada e que praticamente determinava um tipo de votação e uma afinidade, né, política com o que aqueles pastores diziam. Agora já questionam essas questões políticas. Então, tem sido também fatal para eles. Eu acho que o ato, né, e a esquerda e as forças populares demonstrando que tem com a vida uma relação concreta e correta, né, de defendê-la, mostra diferenças também no trato para essas pessoas. Isso vai minando também o bolsonarismo junto a este público. É o que pesquisas, inclusive, têm demonstrado. A mesma coisa serve para as Forças Armadas. Essa mesma pesquisa diz que o discreto nas Forças Armadas já é muito maior. Então, isto vai corroendo também esta base bolsonarista. Ela permanece grande, é verdade. E com este tamanho que tem, ainda é capaz de alguma reação, mas cada vez menos. Cada vez menos. Já foi maior a hipótese de que fossem as ruas exigir fechamento supremo, etc., isso só vai diminuindo. Depois de ontem, com a questão do Queiroz, não sei se vocês viram, mas eles, a inserção deles no Twitter caiu pela metade. Vai aí uma outra coisa, a relação deles com a rede social. Como a CPI da fake news e o processo da fake news no Supremo avança, você vai corroendo também essa base bolsonarista de robôs e de empresários, tipo o velho da Havan e outros, que colocam dinheiro para sustentar as mentiras do bolsonarismo. Então, esta CPI da fake news e o processo no Supremo também vai corroendo a forma deles espalharem as mentiras e os fake news na sociedade. Então, com isso, vai corroendo a base bolsonarista. Agora, eu repito, né, nada disso é possível acontecer se não houver uma mobilização popular, a compreensão de um outro programa ser colocado no lugar. Isso é que a esquerda está devendo. Vamos apresentar isso também, neste momento de agonia do povo brasileiro, que é um momento de agonia, né? É um pandemônio. As pessoas em casa morrendo de medo, ou não estando em casa porque não podem, morrendo de medo de morrer, morrendo de medo da morte, a verdade é essa, e, ao mesmo tempo, um governo que desarticula a sua defesa. E a crise econômica se aprofundando, a miséria e a fome chegando, e o governo que não toma as medidas. Então, isso vira um pandemônio na sociedade brasileira. Esse caldeirão que vai fervendo precisa de uma alternativa. Tomara que seja a alternativa da democracia e não a alternativa de uma saída por cima, novamente, das elites para manter o mesmo programa de arroz, o desmanche do Estado, que está presente nas emendas constitucionais e na vontade do Paulo Guedes e das elites, porque aí não é só os bolsonaristas. Sim. Mas as elites e a direita mantêm este mesmo processo e querem aprová-los na Câmara Federal. Se não conseguem fazer hoje por causa da pandemia, estão prometendo, assim que acabar a pandemia, voltar com o mesmo procedimento, com as mesmas emendas constitucionais, com a venda das estatais, com as privatarias e com o fim dos programas sociais. Então, a hora é uma hora da gente estar com a lupa na conjuntura
preparando para uma mobilização popular. As mulheres, os jovens, os negros, as negras vão ter uma função muito grande nessa conjuntura daqui para frente. É o povo brasileiro se mexendo. Legal. Muito obrigada, pela entrevista. Hoje, fórum, né? Ótima sexta-feira, ótimo final de semana para você, Eliane. Obrigada aí. Tchau, foi uma delícia esse meu café forte todo dia de manhã. É o que faz a gente ter energia, né? É isso aí. Obrigada, fora, Bolsonaro. Bora, Bolsonaro. Obrigada, galera que acompanhou aqui ao vivo. Lembrando que o vídeo fica aqui disponível para ver depois. Quem puder, seja membro do canal, se inscreva e uma ótima sexta-feira para todos.